Olá, meus amigos cybertronianos, tudo bem com vocês? Bem, ficamos um tempão sem postar vídeos, né? As coisas aqui estão meio complicadas, eu tenho muitas tarefas a fazer e a consequência disso são poucos vídeos, né? Mas se Deus quiser, a gente vai conseguindo recuperar tudo, ok? Bem, esses dias aí saiu um novo trailer de Transformers, O Último Cavaleiro, só que eu não vou fazer análise desse vídeo. Primeiro, porque eu já fiz duas análises e eu acho desnecessário fazer uma terceira. Ainda mais que esse trailer tem muita coisa interessante. Eu acho que se você está vendo esse vídeo, você com certeza já viu esse trailer. E a outra é que muitos canais já fizeram, inclusive canais brasileiros, como o do Transformers Overdrive. Então eu não vou ficar fazendo vídeos parecidos com os outros, né? Então eu vou fazer um vídeo um pouco mais diferente, trazendo outras notícias a vocês, ok? Então vamos para o vídeo. Bem, pessoal, a começar por esta imagem que estava rodando na internet, mostrando algumas figuras que já foram reveladas, como o Nitro, o Megatron Deluxe e outras mais. Bem, o interessante dessa imagem é que podemos ver uma figura do Onslaught e uma figura do Hot Rod. Pois é, já houve um caso de pessoas fazendo imagens fakes, imagens falsas de toys que não seriam lançados. Por exemplo, teve uma imagem de um Bumblebee com um martelo do Ultramagnus de Transformers Prime e de um suposto Hound Deluxe, só que tava muito na cara que era fake. E muita pessoa acreditou. E bem, a minha opinião é que essa imagem é falsa. Eu não sei, eu não consigo acreditar muito. Esse Onslaught está muito parecido com o Longhaul. E se vocês olharem bem para ele, vocês podem ver o brilho no peito, né? Que era uma característica das imagens oficiais dos toys antigos lá de 2009. E ele tá muito parecido com o Longhaul. E o Longhaul, apesar de no filme eles serem muito parecidos realmente, o toy é completamente diferente do modo veículo que vai ser do Onslaught. Então, pra mim, minha opinião, é fake. Pode ser verdade? Pode. Mas tá muito fake isso, tá muito ruim, né? A minha opinião, eu não gostei. Eu não gostei de nenhum dos dois. Eu espero que seja fake, porque eu não gostei, minha opinião. E a outra imagem é do queridíssimo novo Deluxe Bumblebee. Sim, galera, parece que a Hasbro assiste meus vídeos. Não, mentira, não assiste. Mas saiu um novo Bumblebee e eu não entendi o porquê disso, mas realmente. E nessa imagem nós podemos ver que ele tem um braço removível, e esse braço pode ser substituído por um canhão que acompanha ele. É uma figura, só de ver pela imagem dá pra ver que é uma figura lindíssima, incrível, e a Hasbro tá de parabéns, porque aquela outra figura do Bumblebee, sem brincadeira, tava péssima. Mas essa aí, ó, show de bola. E pessoal, outra coisa interessante que também foi revelada foram os novos posters animados de Transformers, O Último Cavaleiro. E dentre esses posters foram revelados o Cogman, que será um novo personagem na franquia, né? Que, na minha opinião, é um dos personagens mais interessantes que vai ter, né? Se você assistiu aqueles 20 minutos de Transformers: O Último Cavaleiro, você vai ver isso, que é um personagem carismático. Bom, eu não vou entrar muito em detalhe, porque, né, senão acaba dando spoilers. Mas teve o Cogman e teve o Hot Rod. O Hot Rod a gente já tinha visto antes, né? Mas ele tá muito bacana, todos eles estão bacanas. E é isso. O design tá muito legal e esse filme tá prometendo. Outra coisa interessante no quesito toys, que já começaram a ser vendidos lá no exterior, exatamente. Se você é um daqueles que gosta de arriscar e comprar fora em sites como eBay, bom, já estão disponíveis e até que estão com preço amigável comparado com o preço que vão vir pra cá, né? Porque, pessoal, um Deluxe Class tá quase R$ 200, infelizmente. Pois é, o negócio é comprar fora mesmo.
Bem, pessoal, como eu sou uma pessoa muito boazinha, eu vou comentar uma das partes mais interessantes do trailer, que eu vou extrair e falar com vocês. Bem, primeiramente, isso aí que vocês estão vendo, sim, é Dragon Storm. Exatamente, ele apareceu nesse trailer, o Optimus Prime estava montado nele. Essa cena foi incrível. E depois temos a Quintessa. Sim, a Quintessa também apareceu no trailer. Eu acho que você com certeza já viu esse trailer, não é mesmo? E o Optimus amarrado, né? E depois o Optimus Prime destruindo todos os ajudantes da Quintessa, né? Que são os Infernocons. Optimus Prime destruindo o Bumblebee, arrancando suas asas. E os Cavaleiros junto com os Cavaleiros Cybertronianos. Uma cena muito bacana. Esse trailer foi realmente muito épico. Pois bem, pessoal, o vídeo chegou ao fim, né? Eu tentei mandar um resumo de tudo que aconteceu essa semana, né? Porque realmente fica muito complicado para mim upar novos vídeos para vocês. Eu sei que alguns gostam, né? Outros não. Fazer o quê? Isso faz parte. Inscreva-se no canal se você é novo aqui, deixe seu gostei aí embaixo. Inscreva-se nos canais parceiros e inscreva-se no canal Jornal Transformal. Bem, Jornal Transformal é meu parceiro, mas né, inscreva-se lá, é um canal muito legal e está crescendo. E eu peço o apoio de vocês, ok? Então é isso, galera, até mais, fui! Like you trying to get stuck in it. In the air.